Olá, amiguinhos! O novo livro As Anedotas do Panda acaba de chegar. Vamos rir às gargalhadas e contar anedotas sem parar. Porquê que existem trampolins no Polo Norte? Para o urso, pular. E sabes como se chama uma minhoca com sono? Dorminhoca. Com o livro As Anedotas do Panda, os teus dias serão muito mais divertidos.